Olá pessoal, tudo bem? Eu sou a Evelyn, líder e empreendedora Tapoer do Grupo Maravilhosos Distribuição Realize. E no vídeo de hoje eu vim trazer para vocês a abertura de caixa da semana 48, a última semana do Vitrine 12 de 2019. Isso quer dizer que nós só temos agora um vitrine para encerrar esse ano maravilhoso de 2019, né? Antes de tudo, se você ainda não foi inscrito aqui no canal, se inscreva, avalie esse vídeo com gostei e comentem aqui embaixo. Sei que é um pouco difícil, qual dessas peças que vocês acharam mais bonita? Qual foi a peça que vocês mais gostaram durante o Vitrine 12? Tá bom? Me sigam no Instagram também, o link vai estar aqui na descrição do vídeo. Qualquer dúvida, qualquer peça que estiver disponível, vocês podem me chamar no WhatsApp. O número do meu telefone, do meu WhatsApp também vai estar aqui abaixo no, na descrição do vídeo, no box de informações, tá bom? E no Facebook também, tá? Hoje é sexta-feira, dia 6 de dezembro de 2019. Minha caixa chegou hoje, deve ser por volta de 9h30. Minha caixa chegou hoje no 8h30. Um beijo especial pro meu entregador, que o bichinho sai cedo pra trabalhar. A gente vem entregar minha caixa uma hora 10 da noite, minha e das minhas consultoras e de outras pessoas que moram e vêm de Itapoa aqui em Bertioga. Tá bom? E é isso, vamos lá para esse vídeo não ficar muito longo. Vamos começar com o Nutrimédicos. Deu um pedido de. Na verdade, os dois pedidos, eu passei, para quem não sabe, eu trabalho com dois cadastros. Os dois pedidos davam mais de quarto nível do PDA. Porém, um eu peguei o quarto e no outro eu peguei o terceiro e o primeiro nível, tá bom? Então vamos lá para o vídeo não ficar muito longo. Eu pedi um de Nutrimédicos, gente, meu pedido foi pequenininho, mas eu pedi uma sombra. Essa aqui é a Marbles, tá? Aí, dos batons que estavam na promoção no site da Oferta da Hora, eu pedi um Cherry, um Merlot e um Salmon. Oh, é. Um Cherry com Salmon e um Merlot com Salmon, tá? Ó, deixa eu mostrar aqui pra vocês. Tá embaladinho ainda. E eu pedi também um packzinho do Gloss com LED que estava na promoção. Berry mais Peach. Tá? Estão disponíveis para venda, quem quiser, tá? Esses daqui eu pedi para ter a pronta entrega mesmo. Tive uma encomenda de uma Vensmart, esse produto maravilhoso da Tupperware, um dos produtos maravilhosos. Ele tem aqui na frente e na parte de trás, ele tem quais são os alimentos que podem ir a esta peça, né? Fechado, aberto ou semiaberto, e os que tem o que tá com X é o que não pode ir dentro dessa peça, que não pode ir em peça fechada. Aqui tem, ó, para você. Fechado, aberto ou semi-aberto, ou meio a meio, na verdade, né? Então, esse produto é maravilhoso. Tem essas canaletas. Quando o alimento estiver aqui dentro, começar a criar aquela aguinha, vai ficar nessas canaletas. Então, toda vez que você abrir sua peça, você joga água fora para conservar o alimento, tá bom? Essa peça também é de uma das minhas clientes. Uma freezer line de 1,1 litro. Essa peça maravilhosa para freezer. Ó, gente, desculpa, é porque aqui na minha cidade, na rua onde eu moro, não tem lugar para ter sossego, não tem hora para ter sossego, não é? De 24 horas por dia, 7 vezes por semana. Então é que passam uns alunos aqui agora, horário de escola, né? E aí, uma freezer line de 1,1 litro, peça para freezer, não vai ao micro-ondas, né? Ó, ela tem todo esse detalhe de gelinho, não tá dando para vocês verem aí, né? Talvez seja iluminação hoje. E a tampa dela é rosa. Estava na oferta no Vitrine 12. Quem aproveitou, aproveitou. Quem não aproveitou, infelizmente, só quando vier nas ofertas da hora de novo ou novamente vierem no Vitrine. E aí, uma cliente minha pediu essa parte do Fusion moedor. Deixa eu abrir aqui, ó. Vem dentro de uma caixinha, tá? Ó, o meu tá montado, gente. Então, eu não vou conseguir pegar, mostrar pra vocês agora. Ó, esse aqui que é o recheador. Essa parte que fica por dentro pra moer, pra passar a carne aqui pra moer. Aqui a rosquinha, né? E aqui, ó, vem. Ai, gente, plástico mole eu amo. Vem essa parte aqui pra moer. Eu não vou abrir pra vocês, deixa eu mostrar. Ó, tipo uma hélice, né? Ó, dá dando pra vocês verem, não tá dando? Ó, já tem um vídeo aqui de eu recheando e moendo carne. E aqui vem os dois, o grosso e o fino, tá? Ó. Parte pra moer. Então, ela pegou porque estava na promoção. E aí, esse mês ela vai pedir o sorvê, né? Que é a mesma coisa, a base, o funil, tudo para o pistão.
E aí ela pediu esse aqui que tava na oferta, ela pediu outras coisas e pra, no orçamento dela ia ficar alto se ela pedisse completo, né? Então, ó, a parte do moedor vem dentro da caixinha e eu vou entregar ela assim. Esse aqui, gente, é uma pena porque estava nas ofertas e eu não consegui salvar. Eu tinha em venda de dois. Na verdade, eu consegui salvar e só veio um. Não sei o que aconteceu, porque na hora que eu salvei, deu que estava indisponível. Aí depois eu salvei de novo, né? Porque era um em cada cadastro. Depois eu salvei de novo, conferi o pedido que estava lá, mas não veio. Não veio também cobrando na minha nota. Então, não deu nem pro cheiro, como diz minha consultora. O Mando Júnior, o Super Chef Júnior Mini, né? O chefinho mini. Ideal, este aqui é ideal pra cortar couve, diferente do que estava no vitrine. Deixa eu abrir aqui pra vocês verem. Diferente do que estava no vitrine, ele serve pra cortar couve. Você coloca a couve aqui, encaixa e vai ralando. Né? Não é o que estava no vitrine, tá, gente? São três tamanhos diferentes. Do certo. Tem o maior, o Super Chef Júnior, e esse aqui é o mini. É o menor de todos, por enquanto, né? E aqui você trava. Gente, esse produto aqui, eu não tenho nem o que falar dele, porque ele é simplesmente maravilhoso. Esse produto nós usamos praticamente todos os dias em casa, né? Então aqui, eu não sei o que eu vou fazer, porque é ruim, assim, quando a gente só consegue um, porque a gente acaba agradando uma cliente e a outra não, né? Mas a culpa não é minha, eu juro que eu tentei salvar. Também uma cliente minha lá do Sul, a Rose, um beijo pra você, um beijo pra todas as pessoas que fizeram, que fazem caixinha comigo. Se você quiser algum produto, eu posso estar guardando dentro de uma caixa pra você e quando você quiser, eu envio pelo correio pra você, tá bom? Essa tupper laranjinha, gente, estava nas ofertas da hora. Ela veio assim, nessa cor que, na verdade, é um tom diferente de laranja, né? Ó, laranja. Eu acabei de sujar de batom aqui embaixo, porque eu sou dessas. Mas depois eu limpo. Laranja, tá? E a que eu tinha na minha casa é esta. Que tem um glitter aqui na base dela, tá? E ela veio totalmente diferente. Não sei dizer o que aconteceu. Estava assim nas ofertas e veio assim, tá bom? Não sei se alguém já falou em algum vídeo, fez essa comparação, mas enfim. A minha que eu tenho em casa é esta, a laranja, e a que veio foi essa aqui. Taças também, gente. Ai, que delícia. Eu consegui uma consultora, não quis, aí eu peguei no cadastro dela. Na verdade, duas não quiseram. E aí, ó, gente, as taças, tão sonhadas taças maravilhosas, tá? Então aqui tem três packs e aqui tem um quarto, ó, dessas taças maravilhosas, gente, perfeitinhas, ó. Que lindas, com essa borda verde, ó. Policarbonato, amo, amo policarbonato. Deixa eu mostrar pra vocês aqui, ó. Tá? Linda, linda de bonita. Elas têm a capacidade de 500 ml, se eu não me engano. Aqui não tem nada marcando, gente. 300 ml. Então, quatro packzinhos. Vou colocar aqui na caixa pra desempatando, pra correr. Pra não ficar muito longo. Muito longo. Também, a Tupper Eco de Noel, que eu tive encomenda, é a de criança, né, ó, ela é transparente, ó, gente, 310 ml, flip top, branca com vermelha, e eu tive encomenda de duas, ó, então, estão duas aqui, tudo que eu tive encomenda em maior quantidade, eu abri só uma, tá, gente, porque acabou de chegar, eu já conferi a nota tudo direitinho e vou entregar amanhã. Uma tupper caixa de torrada, linda, maravilhosa. Essa aqui é a clássica, é um dos novos lançamentos da Tupperware, né, gente? Eu quero, no final do vídeo, eu vou fazer essa pergunta pra vocês, vou até deixar uma separada. Essa aqui é a de torrada, olha que linda. E a de biscoito doce. A de biscoito doce eu consegui duas, a outra tá aqui, eu já mostro pra vocês, tá? Ó, de biscoito doce, linda, maravilhosa nesse tom. Encomenda também, graças ao bom Deus. Estas criativas, gente, que eu achei linda. Vou falar a verdade que eu não tava dando nada por ela quando eu vi na revista. Na minha distribuição, quando eu vi, não tinha cor pra demonstrar. Olha que linda, olha. Branca a tampa e ela é brilhosa por fora, né? Brilhante por fora. Desculpe.
E por dentro ela é fosca. Ó, ela tem a capacidade de 1,4 litros. E essa aqui também é encomenda da minha cliente do Sul. Um beijo pra ela. E outra também encomenda de uma cliente de Bertioga. Um beijo pra ela também, tá? É, duas. Estava numa promoção top, né, gente? Na revista. Esse moedor Alegra, gente, que lindo também. 210 ml. Esse aqui é o da minha mãe, né? Quando veio de indicações, nós não conseguimos. Ó, dentro como que ele é. Aí aqui encaixa a tampinha, você abre, né? E aqui, ó, você moe o tempero dentro. Gente, eu achei muito fofinho, lindo. Estava nas ofertas da hora no Black Friday. E aí eu consegui salvar um pra minha mãe. Eu achei muito mimosinho. Refriline, o packzinho de Refriline, gente, deixa eu mostrar pra vocês. Eu tive encomenda de três packzinhos, ó. Um, dois, três. Porém, só uma cliente quis essa Refriline de 200 ml, tá? Então, um completo, né? De todos os litragens. E aí, um de 530 com 1,1 litro. Dois packzinhos e um com a de 200 ml. Tá bom? E também, graças ao bom Deus, foi encomenda essa semana. Quero agradecer a todos os meus clientes que compraram comigo durante o Vitrine 13, 12. E também você pode comprar comigo no Vitrine 13. Tupper redondinha de leite em pó. Eu tive encomenda de uma e uma é minha que eu tinha vendido no enxoval. Tá? Então, ó. Duas tupper redondinhas de leite em pó. Da linha Bistrô, deixa eu mostrar pra vocês, ó. E aí, eu também tive encomenda da leite em pó de P&B. Ó, que linda, gente. Então, leite em pó P&B e leite em pó. Opa! Leite em pó P&B e leite em pó Bistrô. Ó, que linda. Da leite em pó Bistrô, eu não tive encomenda demais, só foi uma mesmo. Tá? Ou tem mais aqui atrás, gente? Tem mais uma aqui atrás, ó. De leite em pó P&B, tá? Então foram duas Bistrô e duas P&B. Queijo ralado que eu tive encomenda de três. Ó, queijo ralado da linha P&B. Ó, que linda. Linda, linda, que estava nas ofertas, gente. Foi um sacrifício salvar isso aqui, hein? Vou falar pra vocês. Foi de última hora. Ele tem esse dosador aqui, muito bonitinho. Tem a tampa e a sobretampa, né? Então foi encomenda de três essa semana. Tupper Caixa Sal P&B também tive encomenda uma essa semana. Não estava nas ofertas, mas a pessoa quis mesmo assim. Uma Tupper Caixa de Sal P&B. E aí, gente, eu tive encomenda de um packzinho de arroz e feijão e sal. Sal e feijão da Bistrô, tá? Ó. Então, um packzinho que estava nas ofertas da hora. Tive encomenda de um packzinho. Tá bom? E aí, eu vou mostrar pra vocês, ó. Sal, Bistrô e preto e branco, gente, ó. A diferença das duas, como eu sempre falo. Sal tem vários nomes, né, de acordo com o alimento, com o conteúdo. E sal da Bistrô, o nome combina com a cor da tampinha. Então, um sal P&B e feijão. Packzinho de sal e feijão da Bistrô. Também tive encomenda de, na verdade, não foi encomenda, né? Esse aqui, como que foi? Foram duas novas consultoras que não quiseram pegar. Aí eu pedi para pegar no nome delas, porque elas falaram que não ia dar para pegar. Então eu peguei no nome delas. É, açúcar, café e sal da linha Bistrô. Então eu tenho dois packzinhos, eles estão disponíveis para venda, tá? Num precinho bom. Então, quem quiser comprar comigo já sabe. É só entrar em contato pelo número 13 981 440040. Que o que tiver disponível, com certeza será um prazer atender vocês, né? Da tampa e biscoito também. Ó. Deixa eu pegar aqui que eu acho que eu não mostrei pra vocês, gente. Desculpa. Ó. O outro packzinho tá ali dentro, tá? Café, açúcar e sal. Tá bom? Ó, da linha Bistrô. Esse produto também você já conhece, são produtos maravilhosos, né, gente? A caixa de armazenagem. Biscoito da linha P&B. Eu tive encomenda de dois essa semana, tá? Então, ó, biscoito da linha preto e branco. Tive encomenda de dois essa semana, tá? Já está vendido, graças ao meu bom Deus. Vamos lá. A jarra também, que eu tive encomenda essa semana de uma jarra Colors, tá? Ó,
a cor da sobretampa dela, da tampa dela, né, gente? Olha que linda. Nessa cor de Marsala com esse tom de rosê, tá? Lembrando que a abertura assim, fechamento também, tá? Não vou falar que ela fica deitada na geladeira, porque eu fui um treinamento em São Paulo, eles falaram na Tupperware Brands que não pode ficar, não é recomendado fazer isso, né? Ah, eu sempre falei, mas aí até o momento que eu aprendi que não pode falar, então não vou falar, né? Ó, linda, maravilhosa, muito bonita, linda de bonita. Encomenda também, eu vou deixar ali porque como ela é brilhosa. Alho e cebola, gente, quem aproveitou essa promoção? Fala pra mim. Eu tive encomenda, deixa eu ver aqui de quanto. Duas, três, quatro cebolas. Eu tive encomenda de quatro cebolas, ó. Esse produto maravilhoso, esse produto maravilhoso, ó. Tá? Lembrando que a cebola vai à geladeira, então você usou metade de uma cebola, quer guardar outra, você pode colocar aqui, fechar direitinho. Não vai sair o cheiro da cebola espalhar pela geladeira e nem a cebola vai atrair tudo que tá na geladeira, né? Ó, o cheiro das outras coisas também. Tupper cebola linda, gente. Essa aqui é a bronze. Tem a branca também e tem a roxa. Faz tempo que elas não vêm à venda. Ó, tá brilhando, né? Deixa eu mostrar pra vocês, que linda. E aí, tive encomenda de quatro. E alho também, tive encomenda. Oh, meu pai do céu. Deixa eu ver se não vai cair isso aqui. Depois eu pego. Tive encomenda de quatro também, ó. Peraí que vai cair a feijoada aqui. Deixa eu arrumar aqui atrás, pra cá. Ó. Quatro. Quatro tupperwares, tá? Lembrando que o alho não vai à geladeira, né, gente? Ele tem esses furinhos aqui para respirar, né? Ele não vai à geladeira, ele é um antibiótico natural. Ele não veda, tá vendo? Ó, ele não é hermético estanque. Justamente é proposital isso aqui. Tem quatro, cinco furinhos, seis aqui em cima, ó. Tá? Cabe bastante alho, tanto cabeça, se eu não me engano, são três, quatro cabeças. Né? Cinco cabeças ou mais, dependendo do tamanho da cabeça. E se você tirar, você colocar só os dentes de alho, que dão bastante também, gente. A gente fala porque a gente faz compra aqui em casa, então a gente sempre compra alho pro mês, né? Ou até durar, dependendo da quantidade que a gente usa. E dão bastante dentes de alho aqui dentro. Então eu tive encomenda de quatro, junto com as Tupper Cebola essa semana. O Porta Cupcake, deixa eu falar pra vocês. Como teve a espátula, que está aqui, que eu tive encomenda essa semana. A espátula Freezer Line. Essa instantânea aqui, ó. Coral, tá? E não lembro qual foi a outra peça, gente. Eu tenho que lembrar agora. Calma que eu vou lembrar. Outra peça. Eu vou lembrar qual era a outra peça aqui. Que estava na promoção que podia comprar o porta cupcake. Então eu peguei quatro, tá? Ó, um, quer dizer, dois já estão vendidos e dois estão à pronta entrega, tá bom? Deixa eu mostrar para vocês aqui, ó. Eu acho ele muito fofinho, particularmente porque eu trabalhei, já vendi cupcake, então eu amo cupcake. Esses pegadorzinho aqui é para você encaixar a forminha. Ai, Evelyn, eu não queria dar com cupcake. O que que eu posso dar? Você pode colocar uma joia aqui dentro, uma peça íntima. Você pode colocar chocolate. Você pode colocar um dinheiro aqui para pessoa de repente. Se você não sabe o que dá, você quer dar embaladinho, você comprou um dessa aqui. Você pode colocar um vale-presente aqui para pessoa, sei lá, uma loja de calçado, uma loja de roupa ou até de Tupperware você dá aqui dentro para pessoa. Gente, tem uma infinidade de coisas que você pode fazer aqui dentro. Um pão de queijo, você pode colocar um pão de queijo para levar. E aqueles bolinhos Ana Maria também, você pode encaixar aqui dentro, fechar e levar dentro da sua bolsa. Lindo nessa cor rosa, né? Não vai ao freezer nem o micro-ondas, ó. Gente, é muito fofinho mesmo. Amei. Uma tampa para micro-ondas. Gente, essa tampa aqui eu não vou nem falar pra vocês o quão maravilhosa ela é, né, gente? Isso aqui é uma mão na roda, ó. Grossa, tá? As micro-ondas não penetram no alimento e nem fazem aquela sujeira horrível no micro-ondas, né, amiga? Que ninguém merece. Aí tem os quatro furinhos aqui, ó, para sair o vapor quente. Tem essa alça para você pegar e essa aqui também é encomenda, graças a Deus. Smart queijeira. Tive encomenda de três essa semana, ó.
Já falei pra vocês também o quanto essa peça. Eu sei que toda peça da Tupperware eu falo que são maravilhosas, gente, mas é porque realmente a gente usa e a gente vê a diferença. Vê que não tem mais desperdício com as peças, tá? Com os alimentos. Ó, aqui ela vem uma bulazinha falando quais são os cuidados que você deve ter com a peça. Lembrando que aqui você pode armazenar dois tipos de queijos diferentes. Aqueles que tem o soro e o seco. Tá? A tampa se encaixa, gente, nos dois, dos dois lados, tá? Deixa aqui ou assim, tá? Ela tem uma película que, lembrando que não pode estourar essa película que tem aqui. Não sei se vocês vão conseguir ver essa película aí, ó. Ela é bem fininha, que é justamente, gente, para pro queijo não criar aquela parte amarelinha que estraga o queijo, sabe? Aquela parte horrível que fica, tipo quando o queijo tá aberto, fica aquela partezinha amarela. Então, eu tive encomenda de 3 esta semana. Um quick shake também tava numa promoção assim, top. Top, top, top. Que quem aproveitou, aproveitou. Que não aproveitou, não aproveita mais. Só quando vier de novo na promoção. Nessa cor muito linda, 500 ml. Né, tem a capacidade, a escala medidora já tá cravada na peça, tá? Tampa e sobretampa. Lembrando, gente, que toda vez que você perder essa partezinha aqui, você tem como pedir separadamente, é só você procurar um consultor ou uma consultora Tupperware. Quase todas as peças, não pode dizer todas, porque não são todas que tem, principalmente algumas antigas. Mas a grande maioria das peças tem como você pedir a tampa separadamente. Pode não vir na cor do seu produto, mas sempre eles mandam a cor que tem disponível. Essa parte também tem como pedir separadamente, tá? Esta aqui é a hélice, que é a responsável por toda a mistura do conteúdo do Quick Shake, tá? Então você encaixa a hélice aqui, você encaixa a tampa. Encaixou a tampa. Ó, ouvi o cliquezinho. E depois a sobretampa, tá? Então aqui, ó, você faz esse processo pra poder misturar. Então, eu tive encomenda de 1. A forma de silicone, que foi brinde de indicação, né, gente? Nós, infelizmente, na época não conseguimos. Eu tenho, né? Mas a minha mãe não conseguiu pra ela. A minha não foi de indicação, tá, gente? Eu não vou falar também pra vocês o que foi. Ó, essa forma de silicone maravilhosa, linda. E aí, agora, essa aqui vai ficar pra mim, né? E aí tem receita aqui no canal de fazendo um pãozinho maravilhoso dentro dessa forma no micro-ondas, minha gente. Lembrando que essa forma vai ao freezer, ao micro-ondas e ao forno. Convencional. Convencional. Top, né, gente? Só podia ser Tupperware. Afinal, eu aprendi ontem. Ah, ontem, gente, esqueci de falar pra vocês. Ontem foi, eu vou falar mesmo, também não. Ontem foi meu encontro especial de Natal da Tupperware na minha distribuição, né? E o Lincoln tava lá. Vocês vão ver foto lá no meu Facebook, então depois vai lá no meu Facebook, né? Porque eu não posso ver esse povo da Tupperware que a gente tira foto, porque eu sou bem dessas mesmo, tô nem não. E aí, gente, ele tava lá e a minha distribuidora falando do Fusion. Aí ele falou assim, gente, afinal, como foi que ele... Não foi do Fusion que ele falou, foi de uma outra peça, eu não lembro. Sei que o recado era assim, ó, afinal, pote é pote. Não, é sorveteria é sorveteria. E Fusion sorvet é Tupperware, meu. Afinal, forma de silicone é forma de silicone. Forma de silicone da Tupperware é Tupperware, meu irmão. É topzera, como diz minha consultora. É topzera. Top das galáxias. E também uma freezer time da capacidade de 650 ml. Lembrando que essa peça, gente, ela é uma das outras peças maravilhosas da Tupperware. Por quê? Ela tem um timezinho aqui. Ô, meu amigo, tá passando bem no meu vídeo. Me ajuda aí. É, segurança. Se inscreve no meu canal, viu, se ainda não for inscrito. Ó, gente, é assim, tem que ser assim mesmo. Tem que pedir pro povo se inscrever. Inclusive, se você tá no meio desse vídeo, já deve estar uns 30 minutos de vídeo. Se você ainda não é inscrito no meu canal, meu amor, pelo amor de Deus, me ajuda. Pausa esse vídeo em 5 minutos. Não demora nem isso. Demora 1 segundo. Tu se inscreve, ativa o sininho, aí você volta aqui e termina de assistir esse vídeo. Muito obrigada, viu? Freezer time, ela tem um time aqui em cima pra você indicar qual foi o mês, ó. Você roda aqui. Qual foi o mês que você... Tá rodando? Não, né? Eu tô na posição contrária. Ó, você roda e aí aqui tem de 1 ao 12, tem uns palitinhos, uns pauzinhos no meio de cada número pra indicar qual foi a semana que você
congelou o alimento. Para quando você for ver no seu congelador, você vê que seu alimento não está estragado. Afinal, está guardado, armazenado corretamente dentro de uma tupperware. Um packzinho de jeitosinho, que também é minha cliente do Sul. Um beijo. Só sou emprestar tais e vou mais volto. Para aquela pessoa que pega o seu tupperware e não devolve, você manda uma dessa aqui, entendeu? Porque a pessoa vai devolver. Mas a capada pessoa tem de devolver, gente. Vou bem falando. Se fosse eu, acho que eu não ia querer devolver, não, porque é um tupperware. Instantânea de vaquinha. Como diz Evelyn Regley, é tudo vaca, minha gente. Ó, caneca. Tive encomenda de 3 canecas essa semana, foi isso? Quatro. Ó, caneca aqui. 4 canecas, gente. Que coisa mais linda. Fala pra mim, meu pai, como eu podia. Gente, eu entrei na tapar por causa disso aqui. Foi uma das coisas que eu entrei aqui. Tem mais coisa ali atrás. Então tem que se lembrar nesse vídeo, gente. Ó, você reclama que eu falo devagar. E quando eu falo rápido, também tem gente que reclama tentando agradar os dois. Mas eu falo muito, eu sei que eu falo muito. 4 canecas de vaquinha. Gente, eu amo falar, vocês têm noção. Quanto a gente quer falar e não pode, né? Então a gente tem que aproveitar e falar mesmo. Cinco, aí eu tive encomenda de 5 packzinhos, assim, ó, de instantânea, tá? Ó, essas duas instantâneas de 575 e a de 1,2, ó, então estão aqui as 5 pequenas e as 5 de 1,2 litros. Gente, é aluno passando na minha rua, não vou ter como evitar isso agora. Vocês veem que eu tentei gravar o vídeo mais tarde para não ter esse problema, mas não deu. Ó. Também tive encomenda desses aqui, que são as de 2,25 litros. Tive encomenda de 4, tá? Ó, deixa eu mostrar pra vocês. Que coisa mais linda, linda de bonita. Amei muito. Não tem espaço mais na minha caixa, gente. Vou ter que deixar aqui, graças a Deus. E essas duas que têm uma capacidade de 3,3 litros, tá? Também são tudo de vaquinha, com essas tampinhas rosas, muito linda. Deixa eu mostrar o brinde semanal aqui. Tem mais coisa aqui atrás, né, gente? Vem fazer um sinal pra mim. Lancheira. Tive encomenda de 3 lancheiras essa semana, tá? Lindas, maravilhosas. Vocês sabem quantos produtos também a gente é uma mão na roda, principalmente pra quem trabalha fora, né? Ó, agora que tá chegando o verão, tá? Então, ó, como que ela é por dentro. Mantei muito tempo, gente. Eu trabalhei fora por muito tempo, na um bairro distante aqui da minha casa, e eu levava e realmente mantia. Eco Tupper Redonda Plus de 500 ml nessa cor amarela, que também é venda. Uma é venda e uma deixei porque eu tô sem garrafinha pronta entrega. Amanhã eu tenho um evento, então eu tenho que ter algumas poucas coisas a pronta entrega. Graças a Deus, a maioria das coisas foram pedidas, então eu não tenho muita coisa disponível para venda. Aliás, eu vou ter dois PDAs, o das caixas, os modulares e o de policarbonato, que esse aqui já está vendido, mas tem aqui na minha caixa. Eu já vou tentar mostrar para vocês, levantar a caixa para vocês verem. Se vocês quiserem comprar, tá no precinho muito bom, tá? Então aqui, ó, duas tupper Eco Tupper. Uma Eco Tupper quadrada amarela, que vocês já conhecem também, que é flip top. Uma rosinha, que também foi encomenda, eu consegui salvar assim de última hora. E Eco Tupper do Planeta, tá? Esse packzinho aqui, gente, na verdade eu fiz errado, né? Aqui assim, meus amores. É um packzinho de Eco, eu só consegui salvar um, gente. Eu tinha até encomenda demais, mas quando eu fui salvar já não dava mais. É uma Eco Tupper de 2 litros nessa cor laranja flor, linda, maravilhosa, que você pode deixar deitada na sua geladeira, tá? Não vai ao freezer nem ao micro-ondas. Uma Eco Tupper de 1 litro, e aí você ganhava gratuitamente uma Eco Tupper de 500 ml, tá? Packzinho numa promoção assim que estava maravilhosa. Eu gostaria muito que voltasse para eu conseguir pelo menos pegar mais 2 packzinhos para deixar pronta entrega, porque eu não consegui mais. Ah, um kitzinho do kit do Noel. Tá? Que vem uma Tupper caixa de 2,4 litros e uma canequinha, gente, linda, de Noel, ó. Que coisa mais linda. Muito bonita pra quem realmente gosta de comemorar o Natal, né? Ó, que legal. Essa aqui veio até com uma ideia. Ela vai estar no Vitrine 13, se eu não me engano, só não tá mais na promoção. Você colocar um panetone aqui dentro e entregar pra pessoa. Então você pode fazer isso aqui, ó. Você coloca a tampa aqui embaixo. E coloca o panetone aqui, né? E embrulha num saco para presente, fica muito lindo. Evelyn, eu não quero dar com panetone. Você pode dar com qualquer outra coisa aqui dentro, gente. É a criatividade de vocês, né?
Então, esse packzinho maravilhoso. E essa instantânea de farinha de rosca, que faltava pra completar o nosso kit maravilhoso que tá ali em cima, das instantâneas. Ó, farinha de rosca, né? E, gente, aqui que eu falei pra vocês, né? Que tinha uma a mais. É, brinde semanal. O outro brinde tá aqui, gente. Pera aí, ó, deixa eu tentar mostrar pra vocês. Primeiro nível do PDA. O brinde de R$315 e o brinde de R$629, tá? Então, mais uma basic line com divisórias. Lembrando que essa peça não vai ao freezer nem ao micro-ondas. Ela apenas é uma peça para armazenar no refrigerador ou para transportar alimentos, tá? Então, quadradinha, linda, perfeita, maravilhosa, com divisória. E aí, esse kit de basic line é de 5 litros. A de 500ml e a de 500ml. Duas de 500ml e uma de 5 litros. Esse kit de basic line. Os PDAs estão aqui, minha gente. Ó, deixa eu mostrar essa caixa pra vocês. Pra ver se eu consigo levantar. Ó, os PDAs estão aqui, tá? Então é esse PDA que vocês já conhecem, né? E é isso. Eu espero que vocês tenham gostado do vídeo. Eu sei que eu falei muito nesse vídeo. Ai, gente! Eu tinha que compartilhar com vocês. Gente, minha cachorrinha, ela fica assim, eu fico gritando com as tapoias. Gente, quem me acompanha aqui desde o início no canal, eu vou gravar um vídeo só depois, então eu vou começar a chorar aqui. Eu tinha um sonho, um dos meus sonhos no Tupperware era conseguir a minha panela de pressão. Ai, Evelyn, tem um monte de gente que vende barato na internet. Gente, mas não é a mesma coisa que você trabalhar sem precisar subir nos outros, trabalhar com sua dignidade, entendeu? Corretamente, sem pisar ninguém, sem esmorecer ninguém e conquistar. Gente, vocês têm noção que então, meu amor, panela de pressão, panela de pressão e tapoé, tapoé, meu amor, tá entendendo? E, gente, ó, no vitrine 7, eu tô muito feliz porque duas consultoras minhas, ai, uma de que não pôde, gente, ela não pôde ir no nosso encontro de Natal. Um beijo, Mar, um beijo da Lila também, que conquistaram, gente. A sonhada garrafa térmica. Ai, é. Ó, eu vou falar nesse vídeo. Eu sei que já tá longo, mas eu vou precisar falar porque eu não aguento falar, não. 35 minutos, vamos chegar nos 40. 5 minutos eu termino esse vídeo. Gente, eu sei que nem o caso dessa minha consultora. Ela não foi pro nosso mega encontro de Natal. Ela teve o problema dela que ela não podia. Eu super entendo. E o que que acontece? Eu poderia chegar, pegar a garrafa térmica dela, ou ficar, ou vender, fazer dinheiro e ela nunca nem saber disso aqui. Mas sabe o que eu penso? Se fosse comigo, eu não gostaria. Então eu parto do princípio do seguinte, eu não quero, se eu não quero que faça comigo, eu não faço com os outros. Se eu não quero que me passem a perna, eu não vou passar a perna nos outros, entendeu? Ah, Evelyn, mas eu não penso assim, isso aí é de cada um, gente. Deus fez cada um de jeito, cada um pensa de jeito, até porque não seria legal todo mundo pensar do mesmo jeito. Mas eu tô muito feliz, foi do Vitrine 7, gente, ela não sabia, foi do Vitrine 7, as melhores consultoras em indicação durante o período, todas do meu grupo poderiam ter ganhado, sim, limitando a 10 consultoras, todas poderiam ter ganhado, mas cada um, gente, tem um tipo, um é melhor em venda, outro é melhor em venda nutrimédicos, outro é melhor em recrutamento, outro é melhor, gente, cada um das tem que ser... Vender rios, não, gente, porque eu sei da dificuldade de cada um e que realmente as vendas não tá fácil nos últimos tempos. Então eu não vou enfiar uma faca, uma arma no pescoço dela e falar, vocês têm que indicar. Não, cada um trabalha, lógico que eu queria que todas indicassem, isso muito eu queria. Mas eu sei que cada um trabalha dentro da sua realidade, porque não adianta também passar pedidos altos e não pagar boleto, né? Então fica 6 por meia dúzia. E eu fiquei muito feliz com a conquista das minhas consultoras. Eu vibro muito, eu fico muito feliz quando elas conquistam. Porque eu acho que não é só porque eu sou ligue, só eu que tenho que ganhar, só eu tenho que ganhar brinde de indicação, só eu que tenho que fazer acontecer. Não, eu acho que é o envolvimento de toda a equipe. Não é só líder, não é só distribuidora, não é só empresária. Se não fosse assim, a Tupperware não gostaria de ter consultores também. Mas, enfim. E, gente, eu... E aí, gente, eu não meço esforços para as minhas consultoras, né? Dentro de cada condição de cada uma. E ontem eu saí super tarde do nosso encontro de Natal. E eu falei, eu não vou sair daqui cega. Eu vim com a sacola pesada, gente. Mas eu trouxe a garrafa térmica. E no meio do caminho, mandei mensagem pra ela. Nossa, eu não acredito que é minha. E, gente, é muito gratificante. Pelo menos pra mim, que sou líder. Pras outras, eu não sei, mas eu falo de mim, né? É muito gratificante quando eu vejo minhas consultoras felizes também. Assim como eu sou líder, que eu gosto de minha distribuição e ficar feliz, assim eu passo isso pras minhas consultoras.
Não é só eu ganhar, não é só eu ter. Foi que nem eu falei para ela ontem. Eu fico muito feliz quando eu tenho as coisas e as minhas consultoras podem conquistar. Quando elas vêm aqui em casa e falam assim: nossa, vocês têm isso tudo de Tapaué. Ou quando vem alguém aqui na minha casa para se cadastrar: sim, nós temos muito Tapaué. Sim, eu tenho muita coisa no meu enxoval. Sim, minha mãe fica com muita coisa para ela. Mas isso é para mostrar para as pessoas que, ao contrário do que dizem aí fora, no mundo aí fora, né? Na internet, WhatsApp, YouTube, enfim, qual ferramenta via internet que seja, ao contrário de que muitas pessoas dizem que, ai, não vale a pena vender Tupperware. Ai, não vale a pena porque a Tupperware só dá 26.000% de desconto. Gente, eu acho que essas pessoas, na verdade, elas querem desanimar outras. Mas, enfim, eu mostro para elas que, além dos 26.5% de desconto, elas também podem conquistar peças que talvez, se elas não fossem consultoras, elas não ganhariam, por exemplo, esse kit de Basicline. E, gente, para finalizar o vídeo, agora eu tenho a panela de pressão do Tupperware, gente. Eu tenho um vídeo aqui no canal, né? Esse aqui, no caso, Basicline, a gente comprou, mas por um preço mínimo. E eu tenho um vídeo da panela de pressão aqui. Não é essa panela de pressão, é a roxa, que foi da minha distribuição, que nós fizemos uma receita aqui no canal. E, gente, agora eu tenho a minha panela de pressão do Tupperware. Eu não terminei esse vídeo em 5 minutos, não. Eu tenho certeza que passou dos 40 minutos. E, gente, eu tô muito feliz. Quando chamou, eu nem acreditei. Eu surtei, docei, gritei, chorei, tudo, fiz e aconteci. E, gente, isso é muito gratificante. Saber que você trabalha, você rala, são noites em claro, dias que você não consegue nem dormir, que você não consegue nem comer, não consegue nem viver. E você saber que o seu trabalho é reconhecido, gente, isso é maravilhoso. E é isso, gente. Agora eu posso finalizar. Agora, só tenho uma dúvida, porque eu falei pra minha mãe que eu quero deixar essa panela nusa aqui em casa. Ela falou que não quer deixar. E agora que. Não, não vem falando que eu vou deixar pegar minha panela, não. Nem vem com seus shoes, não. E aí, gente. Você esqueceu da instantânea. Eu falei. Falou? Falei. E aí, gente, eu não sei o que fazer. Porque eu quero muito usar, mas ao mesmo tempo quero muito, né? Ficar. Mas é isso, espero que vocês tenham gostado do vídeo. Desculpa eu falar demais nesse vídeo. Mas é isso. Um big beijo, até o próximo vídeo. Tchau. Um beijo para todo mundo que tava no encontro. Gente, falando nisso, encontrei duas pessoas que. Aí eu ia finalizar o vídeo, mas não dá. Duas pessoas que me acompanham, não tive nem reação. As meninas falando comigo. Gente, eu esqueci de perguntar o nome delas. Mas depois eu pergunto, elas vão postar a foto no Facebook e eu vou ver. Tá bom? Um big beijo, até o próximo vídeo. Tchau. Chega, já falei demais.